Thank you.
Coitadinho do meu filho, tá exausto de tanto tocar. Tadinho, essa geringonça. Tadinho? Tadinho? Tá vendo esse quadro aqui? Esse grande músico, meu pai? Pois quando eu tinha a idade do Joaquim, eu passava 12 horas soprando fole, sem reclamar. Senhor, meu marido, os tempos mudaram. Com todo respeito a seu pai, essa tal inauguração que você tanto fala está longe de vir. Afinal, o órgão da Sé está 3 meses montado, 3 meses parado por causa de uma válvula. Daqui a pouco, você vai inventar de ir atrás dessa válvula na estrada. Procópio, você só tem 5 galinhas e um burro e sonhos na cabeça. Vem, Joaquim. Vem almoçar. Procópio, vamos almoçar. Vem, pai. Vem almoçar. Mãe, o que tem de almoço, hein? Ai, eu tô com uma fome. Vamos olhar pra Yaya. A Yaya sabe tudo da cozinha. 5 galinhas, um burro, a estrada, a válvula. Nossa, mas que grande ideia! Eu vou amanhã mesmo. Procópio! Já vou, amor, já vou! Oba! O órgão só pra mim! Uhul! Receber você aqui de novo, depois de o quê? 10 anos de um espetáculo, 5 de outro. Ai, pois é. E assim, numa leitura diferente, né? Que hoje você vem como um mestre que coloca os seus alunos hoje se transformando, seus colegas, como você falou aqui, né? Queria que você contasse um pouquinho sobre isso. Então, essa montagem tem algumas novidades, assim. Uma delas é o fato de termos trabalhado com um grupo de 15 alunos ao longo de 9 meses, pessoas que já tinham passado por alguma experimentação ou oficinas, ou tinham trabalhado junto comigo na Companhia Navegante, e a gente fez um processo de profissionalização desses alunos, e dos quais escolhemos uma turma de 6 pessoas que estão agora diretamente envolvidas em mais uma montagem da Companhia Navegante, que é resultado desse processo. E, bom, a Companhia Navegante tem
um espaço todo lindinho lá em Mariana. Em Mariana nós temos uma sede já há 10 anos que comporta um pequeno teatro de marionetes de 60 lugares, um ateliê aberto à visitação permanente e um espaço museu na frente com exposições permanentes do nosso acervo e eventualmente outras exposições de outros artistas também. Agora, nesse espetáculo aqui, como que foi o processo de criação? Assim, porque todos os bonecos são seus, né? Assim, feito, produzido, bolado, a história, tudo foram vocês, né? Sim, parte de uma ideia antiga, de um roteiro já mais ou menos idealizado e desenvolvimos um trabalho juntamente entre um grupo de alunos que desenvolveu uma dramaturgia pelo espetáculo, criou as personagens junto com a gente e com a colaboração de todo mundo, porque o processo foi colaborativo, e um grupo de alunos que se dedicou à criação e construção de marionetes junto comigo. Os desenhos, os projetos técnicos são meus, tanto de cenário quanto de marionetes, mas a construção dos bonecos foi feita em colaboração dos alunos, fui eu quem deu o acabamento final, obviamente por uma questão de finalização do espetáculo, e a manipulação, a interpretação teatral foi um momento posterior a essa criação e construção. Juntamos essas áreas todas num processo só e finalizamos com a montagem desse espetáculo. Simbora, Rico! Antes que a Mercedes acorda comigo! Simbora! Bom, Rico! Rico! Procópio? Anda. Procópio? Rico, anda. Procópio? Eu te arrumo uma banana. Procópio? Anda. Eu te faço carinho na orelha. Procópio? Onde é que você tá indo? Tá, gente. Procópio? Anda. Volta aqui, homem. Anda, Rico. E aí, o que que eu faço? Ele tá indo embora, e aí, ó. Ô, senhora Mercê, olha lá, o burro empacou. Vamos atrás dele. Rico, se você andar, eu te arrumo uma jumenta. Procópio, você vai, você fica, você não pode. Já, Mercê! Já, Yaya! Yaya, o que que eu faço agora, Yaya? É só 6 meses. Mano, é pouca coisa. 6 meses? 1 ano? Da Catedral da Sé ainda não foi inaugurado.
E este é o motivo de minha viagem. Como assim? Me explique melhor. O órgão da Catedral da Sé tem seu funcionamento dependendo de uma válvula que está dentro de um baú que fora mandado de presente pelo rei Dom João V para a Diocese de Mariana. Mas ele se perdeu no caminho. E este é o motivo de minha viagem. Encontrá-lo. Ah! Eu achei que o senhor fosse um mensageiro e que viesse buscar tributos para a coroa da Inconfidência. Não, não, dona Chica. Eu sou um músico e acredito que músicos não devem se envolver com política. Bem, entendo a sua preocupação. Mas sabe que até passou por aqui há uns dias uma comitiva com mais ou menos uns 18 baús. E foram sentido a São Domingos de Araxá. Mas não posso afirmar que esta válvula estava lá. O senhor conhece bem a minha história. Sabe que aqui no Arraial do Tijuco muitos me amam e muitos me odeiam. Que eu sei da vida de todos e de tudo que acontece. Portanto, se essa válvula estivesse aqui, eu seria a primeira a saber. Certamente, dona Chica. É por isso que vim até vós me ser. Mas, já que a válvula não está aqui, seguirei caminho até São Domingos do Araxá. Afinal de contas, do sucesso de minha viagem depende a inauguração do órgão da Sé. Boa viagem, amigo. E boa sorte. Obrigado, Tanishi. Obrigado. Tchauzinho! O Organista, Cenários Históricos de Minas, é um espetáculo de temática histórica, basicamente aborda o barroco e cenários que tem a ver, e cenários e personagens que tem a ver com isso, e percorre de alguma forma diferentes lugares de Minas Gerais de uma forma bem humorada e de uma forma bastante cuidadosa, né? Porque a gente fala um pouco de Mestre Ataíde, de Aleijadinho, de Chica da Silva, de Dona Beija. Nós temos Afonso de Guimarães também, costurando um pouco essa história toda. E tudo isso motivado pelo órgão da Sé, onde um músico, né, um instrumentista que também tem um órgão dentro de casa, se aventura numa suposta busca de uma válvula que se perdeu na Estrada Real. Isso é motivo de brincadeira, assim, de diversão, mas de uma forma bastante cuidadosa. É uma leitura dos bonecos, então, desse momento histórico? Sim, é uma interpretação, uma licença poética que a gente faz no início e a gente reafirma isso no final. Assim, o Teatro de Marionetes se deu a liberdade de analisar o período do ouro e de revisar essa história e de relembrar ela através dos seus artistas, né? Novas ceras vieram, novas ceras virão, elas terão todas a oportunidade de serem revisadas e de serem recordadas pelos seus artistas. Então a gente faz um pouco um paralelo. O que que a era do aço deixou, o que que a era do ouro deixou, o que que cada era deixou em cada lugar e qual que é a herança que a gente recebeu e tem desses diferentes momentos históricos. Ô Rico, você e essas manias, você foi plantar bananeiro pela estrada inteira. Chegamos em Araxá, não vimos a Dona Beija. Fomos parar lá em Paraty. Para quê? Para nada. Pois chegando lá, descobrimos que o baú estava logo aqui, em Passagem de Mariana. Eita, burrico, vocês só me dá trabalho, hein? Mas vamos continuar procurando, agora que a gente tá tão perto de casa. E da válvula? Portugal, Brasil, Schneider. É a válvula? Um minuto. Registros.
mais linda que eu já vi. Meu Deus, que válvula maravilhosa! Agora finalmente poderemos inaugurar o órgão da Sé! Puxa vida! Por favor, coloque no burro. Tá vendo, Rico? Agora a gente vai poder voltar pra casa, Rico. Olha que beleza! Isso, bananeira, Rico. Bonito. Isso, muito bonito. Isso, Rico. Aí, Rico, tá bom, chega. Simbora pra casa, Rico. Ô, Rico, vem cá. Vem cá, Rico. Ô, Rico. Lembra aquela dor forte que eu senti no peito? Eu senti ela de novo. Ei, senti uma forte dor. Que foi, Rico? Que calafrio. Que foi, Rico? Ai, meu Deus. Rico. Volta, Rico. Mas logo agora, depois que viajei 3 meses até Diamantina, 4 meses até Araxá, mais 6 meses até Paraty, logo agora que estou tão perto de casa, de minha família, você quer me levar? Logo agora! Rico, vem cá. Ô, Rico, não fica assim, não. A morte faz parte da vida, Rico. Segue o caminho, vai. Segue o caminho. Volta pra casa, Rico. Meus queridos irmãos e irmãs, hoje é um dia muito, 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 muito especial. Hoje, finalmente, iremos inaugurar o nosso belíssimo órgão da Sé. Depois de uma jornada muito e muito longa, agora poderemos ouvir o som angelical tocado por um exímio organista. Entre. Não é hora de chorar agora. Venha. Liberdade de falar sobre parte dessa história
que lembramos por suas riquezas. Riquezas em arquitetura, em artes, que jamais serão ignoradas. A Era do Ouro nos trouxe heranças e lembranças que ressoam até hoje com o próprio órgão da Sé. Novas eras vieram, novas eras virão. Todas elas terão a oportunidade de revisar, relembrar seus artistas, músicos, poetas e, fundamentalmente, seus acontecimentos.